com grande alegria e com grande honra que nós vamos conversar agora com Chico Anísio, ele mesmo aqui ao meu lado. É uma grande emoção, Chico, tê-lo aqui ao meu lado. Muito obrigado e poder trazer você aqui para o Cariri, Chico. Muito obrigado, Marcelo. Eu que agradeço a você por ter me trazido aqui. A vitória foi minha. Imagina, Chico, acho que todos aqui saíram ontem do show em Juazeiro estupefatos, assim, né? Foi maravilhoso, Chico. Você fez rir, você fez chorar, você fez sonhar. A gente viajou no tempo. Que bom, eu acho muito bom quando as pessoas entendem as mensagens, aceitam e concordam, principalmente. Eu fico muito feliz com isso. Isso faz parte do meu trabalho. Isso é o meu dia a dia. Sem dúvida, e você sempre também aí agraciando a todos com essas mensagens de Padre Cícero, Chico, contando Padre Cícero, e a região aqui é toda dele, né, Chico? Toda dele, aqui é a terra dele, aqui é ele. Ele. Ele fez isso. Eu gravei agora a voz dele num DVD que vai sair. Como é? Mudou alguma coisa? Como você imaginou a voz dele? Não me lembro, fiz a voz dele, nome dele, velho. Novo e velho, Chico. É. Que legal. Ficou, logo. Ficou muito bonito. Que maravilha. Você tem um carinho muito grande por ele também. Tenho. Eu tenho um filho com o nome dele. Maravilha, Chico. É. Gostaria de agradecer demais a sua presença aqui, o seu carinho também, viu, Chico? Muito obrigado. E sempre que precisar, é só dizer alô. Eu tô aqui, Marcelo. Muito obrigado e sucesso sempre, meu amigo. Parabéns demais. Muito obrigado. Parabéns a vocês por terem o Marcelo Fraga por aqui. Muito obrigado, Chico. Bom show. Muito obrigado. Aqui, diretamente do Crato, Chico Anísio para você. E é com grande alegria, vamos chamar Chico Anísio. Uma salva de palmas, grande humorista cearense, aqui no Crato. Muito obrigado. Faz mais de 20 anos que eu não vim aqui. Está muito diferente, está tão bonito. Não que não fosse bonito antes, mas agora está um bonito mais moderno. Parabéns, a estrada daqui para Juazeiro é perfeita. Nem parece estrada de interior. E nós estamos aqui para fazer um show juntos. Juntos eu vou contar as histórias e vocês vão cantar as canções. São canções que todo mundo conhece, canções famosas, obras de arte da música brasileira. E cantar, todo mundo gosta. E para cantar não precisa saber, basta querer. Ainda mais quem comanda o canto, sou eu que não sou cantor e não sei cantar nada. Esse show já vai fazer quase 3 anos que eu estou rodando o Brasil, e há pouco eu fiz uma discussão a cidades grandes de estados do Nordeste que não fossem capitais. Eu fiz Teresina no Piauí, fiz Parnaíba no Piauí, eu fiz Sobral no Ceará. No Maranhão, no Rio Grande do Norte, em Mossoró, Caruaru em Pernambuco, Campina Grande na Paraíba e Feira de Santana na Bahia. E quando eu estava em Sobral, um amigo me contou a história do fiscal do Ibama, e chegou sem se declarar fiscal e perguntou: tem alguém que caça aqui? Tem o Zé Preá, caça. É? Onde ele mora? Ele mora aqui na estrada para Sobral. É uma casa azul lá de esquerda. Só vai ver logo. O cara foi, chegou lá com a casa azul, sempre bateu na porta. O próprio Zé Preá abriu. Ele falou: Zé Preá, sou caçador, descasso.
Quem é que o senhor caça? Onça amarela. Onça amarela que está em extinção? Por que o senhor caça onça amarela? Porque eu não gosto da cor. E o senhor caça a onça por mim, os caça. Jabas, traz a carroça da onça. Aí o filho trouxe uma carroça com duas cabeças de onça amarela. E o senhor perguntou, o que é mais que o senhor caça? Caça mico-leão dourado. Mico-leão dourado que está acabando, o senhor caça? Que loucura, cara. Jabas, traz a carroça do mico. Eu fiz toda a sua carroça com 8 cabeças de mico-leão dourado. O fiscal disse, meu amigo, me diga uma coisa, nunca veio à sua casa o fiscal do Ibama, não? Ele disse, vem, Jabas.